Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe mais um Se Arrume Comigo aqui no canal, que eu sei que é um tipo de vídeo que vocês adoram. E no vídeo de hoje eu fiz uma maquiagem, desde a preparação de pele, olhos, tudo, uma maquiagem bem bonita, que te deixa com cara de linda, assim, sem pesar muito, uma maquiagem suave, tá? Então hoje eu também fiz o look e o cabelo junto com vocês. Espero que vocês gostem do vídeo, aproveitem o vídeo. Não deixem de dar bastante joinha no vídeo se vocês gostam de vídeo Se Arrume Comigo, pra me trazer mais vezes aqui pra vocês. E é claro, se inscrever se você é nova por aqui. Vem comigo conferir. Para começar, hoje a gente vai usar o Blur da Natura Una como primer. Ele ajuda a segurar a oleosidade, deixa a pele super sedosa e também disfarça os poros. A base escolhida é a Soft da Dylos. Eu gosto muito dessa base, sério, gente. Ela fica super sequinha na pele, ela dá uma cobertura bem legal, mas fica natural, sabe? Você consegue usar ela até de dia. E eu tô usando essa esponjinha da Belize umedecida, que é a minha favorita do momento, gente, é usar esponjinha. O corretivo escolhido é o Naked Skin da Ruby Rose, que eu também estou amando. E ele tem uma cobertura média, digamos leve a média. Ele cobre e dá uma iluminada de uma forma bem natural. E a minha cor é L2. Eu também venho com a esponjinha umedecida dando batidinhas pra deixar uma cobertura assim natural, sabe? Uma cobertura assim, nasci linda assim. Bom, gente, como vocês sabem, eu amo selar maquiagem com pó. E não pode faltar o pó 01 para selar o meu corretivo, eu sempre faço isso e eu amo, porque ele ajuda a deixar o corretivo quietinho no lugar o dia todo. E essa cor é 01, tá? E agora eu vou selar o restante da minha pele com esse pó solto da Zanf, e eu também tô gostando muito, porque ele não pesa na pele, sabe? Ele só matifica e deixa a maquiagem durar mais tempo. Esse é o pó bronzeador iluminador na cor 03 da Ruby Rose, que eu também tô viciada nele, porque ele dá uma bronzeadinha na pele com leves brilhinhos, sabe? Fica bem sutil e eu gostei bastante da cor dele, eu acho que combinou com o meu tom de pele. E o iluminador não pode faltar, claro. Esse é da Maxi Love e a cor dele é o 01. Eu escolhi ele porque ele dá um iluminado na pele de uma forma mais sutil, sabe? Não fica muito pá, muito cheguei. E as sobrancelhas, é claro, não pode faltar. E hoje eu usei essa paletinha da Zanf pra corrigir. E pros olhos, gente, hoje eu escolhi a Naked 2 da Urban Decay. E eu vou começar com esse marrom, que é um marrom claro, mas de fundo frio, e com esse pincel fofão. Eu vou esfumar esse marrom bem no meu côncavo, tá? Com a mão super leve, pra não deixar nada marcado. Eu tô usando esse marrom mesmo só pra dar uma profundidade no côncavo. Você pode escolher o que você tiver aí. Agora com essa sombra clarinha, ela é uma sombra opaca, eu vou iluminar rente as minhas sobrancelhas para dar uma arqueada nelas. E agora com essa sombra, gente, que ela tem um leve brilhinho cobreado, eu vou aplicar ela por toda a minha pálpebra móvel, porque hoje eu quero uma maquiagem bem leve nos olhos, então ela dá uma iluminada e deixa uma cor bem suave nos olhos, gente, eu tô amando essa sombra. Uma boa opção para quem não tem a Naked é a paletinha da Kolos, tá? Ela é bem igual. E agora eu esfumei para não deixar nada marcado. Vem com essa sombra rosada clarinha para iluminar os cantinhos dos olhos. E chegou a vez do delineador. Hoje eu escolhi esse mate da Vult. Ele é de longa duração. E na verdade eu não vou fazer um delineado gatinho, tá? Eu só vou fazer um traço de delineado rente aos meus cílios para dar impressão que os meus cílios são mais volumosos. A máscara de hoje é a Miss Mangá da L'Oréal. Eu também só vou passar pouquinho, porque eu vim com cílios postiços. Cílios superiores e inferiores. E os cílios postiços escolhidos são da China, gente. Eu amo os cílios do AliExpress, eu só uso eles. E esse foi o resultado. E o batom escolhido hoje foi o Mariana, da Bruna Tavares. Gente, que cor mais maravilhosa. Eu tô apaixonada por esse batom. No cabelo não vou fazer nada demais, meu cabelo eu já tinha lavado ele no dia anterior. E eu só quis aplicar a chapinha, essa é da Resistible Me, só pra deixar o cabelo mais escorrido, mais lisinho. Eu não faço isso com frequência, tá gente? Porque senão danifica muito os fios. E pro look de hoje, eu escolhi um look bem descolado, bem confortável. Então eu coloquei uma camisa jeans, uma calça cintura alta hot pant, uma cor mais escura, um crop de listradinho e um tênis, esse é da Adidas.
E esse foi o resultado final do look. É um look bem descolado e confortável. Dá pra você ir pra vários lugares, porque é um look, ao mesmo tempo que ele é básico, ele é um look arrumadinho. E eu tô gostando bastante nesse estilo de look, gente. Eu tô me encontrando nesse estilo. E vocês podem se inspirar com as peças que vocês têm na casa de vocês. Música.